aqui é o lar do Silar. É onde eu passo a maior parte do tempo. Ai, caramba. Nossa, que zona. Fala aí, o que é tudo isso? Coisas boas, peças, porcas, parafusos, clipes, várias ferramentas. Era pior do que o resto da oficina. Era realmente horrível. Você nem consegue trabalhar aqui. Não dá, não. Você fica na frente da oficina. Aqui é a parte Todas de as trás. luzes queimaram e o computador não funciona, então não... Uma lâmpada não é tão cara. Bom, é verdade. Há uns 10 anos, a minha irmã ganhou na loteria e eu comprei a parte do meu sócio e fiquei como o único dono daqui. Mas desde então tem sido muito difícil manter a oficina aberta. Então você trabalha aqui. A maior parte do tempo. É onde eu passo a maior parte do dia. É onde faço toda a contabilidade da empresa. Muito bem, vamos falar sobre a contabilidade. Quanta grana essa oficina gira? Tá girando em torno de 20, 25 mil por mês. E quanto disso leva para casa no final? Nada. Só tem grana para deixar as luzes acesas e pagar todo mundo para que eles voltem no dia seguinte. Ai, caramba. Numa época muito boa, qual o faturamento? Nos melhores dias dá para fazer uns 50 ou 60 por mês. Ok. Me fala, quanto desse negócio ainda restou? A minha carteira de clientes é bem pequena, mas eles confiam na gente, sabem que somos honestos. E quanto às dívidas? A situação não é boa. Minha maior dívida é com a Receita Federal de quase 60 mil. E tem um empréstimo no cartão com juros altos. Nesse momento eu realmente não sei para que lado eu vou, porque a oficina tem uma boa estrutura, tem uma ótima localização, está na principal avenida de uma boa cidade. Não tem motivo para esse lugar não estar fazendo de 80 a 100 mil dólares por mês. Mas ela está tão detonada que vai precisar de um pouco de tudo. Eu acho que a melhor abordagem é a verdade nua e crua. Isso tá ruim, aquilo tá ruim, ele tá ruim, você fuma, o cachorro não pode ficar latindo, a sala de espera, eu não sei nem por onde começar. Todos os elementos certos para o sucesso estão aqui. Mas isso aqui é uma pocilga que não vai pra frente e você tá perdendo o seu tempo. E pra ser honesto, se estivesse à venda, eu até compraria. E sabe o que eu faria? Eu ia tirar tudo, de uma parede até outra, do teto até o chão, e jogaria tudo no aterro sanitário. O Richard faz o que sonha em fazer. Ele trabalha com Rot Rods, faz isso muito bem. Faz com eficiência e ganha muita grana com isso. Aí eu pensei, bem que ele podia me dar uns conselhos, né? Mas não estava esperando por isso. Você precisa abrir os olhos e passar a enxergar isso como empresa. Basicamente, o que tem que fazer, Dane, é tomar uma decisão. A minha proposta é a seguinte, eu vou colocar 100 mil do meu tempo, dinheiro e contatos para recuperar essa oficina. Mas, em contrapartida, eu assumo ela. Eu fico no comando. Da minha oficina? Eu que darei as ordens. Eu tenho um problema com pessoas me dizendo como tocar o meu negócio. Bom, então você vai ter problemas para aceitar essa proposta, porque assim que apertar a minha mão, eu assumo o controle. Sem discussão. Se forem 200 mil, dá para fazer em 6 dias? Você vai precisar de muito tempo. Tem a parte estrutural e, como disse, a parte elétrica não é brincadeira, cara. Nesse caso... Não é uma piada. Então, sei. além disso, tem a parte dos dutos de ar. E você tá querendo que eu pegue 2 semanas de trabalho e esprema tudo numa semana só. Olha, espero que você saiba o que tá fazendo, porque eu vou ter que colocar todos os caras que conheço aqui e apertar todo mundo para acabar o serviço. O Russell tá preocupado. Eu já trabalhei com ele bastante. Ele é um cara durão e consegue entregar o que promete. Mas levando em conta que ainda nem fechamos um acordo e ele já está preocupado... eu não sei, não. Essa é uma cidade pequena. A prefeitura deve usar os mecânicos locais para consertar os carros oficiais. Se a gente conseguir que a polícia traga as viaturas e se ele cair nas graças da prefeitura, não vai ter tantos problemas. E se ele quebrar a cara, eu fico com um terreno incrível. Você me conhece, eu faço o que puder. Eu só não quero que a gente chegue no final sem concluir tudo, mas eu topo a aventura. Bom, a gente pode chamar o Chris e botar ele pra detonar a porra toda. A parte elétrica me preocupa. O layout da oficina também será um pesadelo, mas se conseguirmos o Chris para ajudar no projeto, as ideias dele certamente serão valiosas. Espero que ele tope o desafio, porque ele pode entrar na oficina e ter a mesma opinião que eu tive. Esse projeto não vai ser fácil, mas quer saber? Apesar dos problemas, eu acho que nós teremos as pessoas certas aqui para fazer tudo o que for necessário. Você O precisa dinheiro do tá quê? aqui, cara. Eu entendo o que disse, o movimento é incrível, existe o potencial. Eu só acho que tem muito para fazer. Beleza, então se você trouxer o seu pessoal, eu trago o Chris, a gente depende nesse lugar, bota um layout no papel, instala os equipamentos e ajeita tudo. A gente consegue fazer, né? Deve dar. Só precisa ver se o dono vai topar esse plano, porque a gente sabe como você é no comando. Bom, eu gostei. Eu gosto desse terreno. Tem uma ótima localização, como você disse. A gente que tem eu que conheço marcar as dores todos de esses cabeça. carros e se livrar dos carros dos clientes. E eu tenho que entrar lá e esvaziar todo aquele lugar. Bom,
Vamos ver o que ele vai dizer. Agora eu preciso saber quanto ele está faturando, se a oficina está correndo algum risco e o que tem nesse lugar que é dele para a gente poder vender. Você me mostrou a parte ruim. Tem alguma coisa boa? Tem muita coisa boa. Quanto você faturou no seu melhor ano? Quanta grana? O melhor é provavelmente... Quanto você está ganhando agora por semana? Agora, eu não sei. Quem faz sua contabilidade? É a minha esposa. Beleza, vamos falar com ela sobre os números. Tá bom. Amor, Nossa, cara, isso é inacreditável. Pois Caramba. é. Oi, Oi, pessoal. como vai? Richard Sondra, Rollins. prazer. Oi, prazer em conhecer Muito você. prazer. Meu nome é Sondra, sou esposa do Scott e é responsável pelo lado financeiro da oficina. Então, qual o seu melhor ano e qual o seu pior ano? Uns 900 no melhor ano e no pior ano, pouco menos de 700. E vocês tiram o salário da oficina? Nós não temos salários. Com relação ao faturamento anual, ele varia de 700 a 900. Por onde acha que está indo essa diferença? Você acha que é a perda com o material? Acha que são os empregados? Podem ser as práticas de cobrança? Você conhece os Todas as números? opções. Acho que alguns funcionários batem o ponto e não trabalham. E isso me deixa irritado. Vocês sabem que se eu decidir investir no negócio, cabeças vão rolar. Precisam transformar a empresa num negócio viável. E eu tô começando a acreditar que é possível, especialmente com a vizinhança que vocês têm por aqui. O Scott tem uma localização incrível e, além disso, eu acho que está comprometido com seus clientes. Ele tem uma base fiel de fãs e isso importa para mim como investidor. Temos que botar esse lugar para funcionar e para ganhar dinheiro. Eu tô disposto a te fazer uma oferta. eu topo. Você nem ouviu a proposta ainda, não pode topar. Não é o jeito certo de tomar decisões. Precisa pensar no assunto. Se assumir o comando, você pode ser o primeiro a ser demitido, Scott. Tá legal, tá certo. Vamos voltar. Vamos ouvir a proposta. Eu acho que vamos precisar de 200 mil para arrumar esse lugar. E comprar todo o equipamento que vai ser necessário para começar a ganhar dinheiro. Eu vou colocar 200 mil do meu tempo, dinheiro e contatos. Mas assumo o lugar. Minha palavra é lei. Vamos mudar isso tudo e vai ser para valer. Eu quero dizer que vai tudo pro lixo. Richard Rollins não brinca em serviço. Ele vai te acertar na esperança que você não levante mais. Você tem uma família para considerar. É melhor pensar direito. A oficina tá nas últimas forças. Eu não tô ganhando o suficiente nem para manter aberta. Preciso do conhecimento do Richard para salvar tudo. Se ela fechar, vou deixar muita gente na mão, incluindo minha família. Tudo bem. Negócio fechado? Negócio fechado. Temos um acordo. Bem-vindos à oficina do Richard. Vamos falar com o pessoal. Tá. Então, já teve uma espécie de tapeçaria aqui? Cara, eu ainda tenho. O Danny fica aqui. Ele não gosta por causa da zona que tá aí dentro. A maioria das pessoas gosta, obviamente, quando tá limpa, né? A maioria das pessoas gosta. Mas ela tá meio limpa, não? Não. O que tem aí em cima? Ah, é o escritório. A minha esposa deve estar lá. O que ela faz? Ela cuida da contabilidade e corrige um monte de besteira que eu faço. Lá em cima, onde devia ficar o escritório, tem mais lixo empilhado em cima do balcão, nas mesas, no chão. Pra tudo quanto é lado, é só porcaria. Essa é a minha esposa, a Chantal. Oi. Oi, Richard e o prazer. Russell. o prazer é Ok. meu. O meu nome é Chantal Soule, eu sou a esposa do John. A gente casou há uns 2 anos. Então você tá cuidando da contabilidade, de tudo Eu por aqui. fazia isso, mas a gente teve 3 filhos e é ele quem cuida das coisas. Tá tudo uma zona, não encontra as contas e é tudo no papel. E como é o controle do dinheiro? Como vocês tiram da empresa? Quanta grana estão levando pra casa? Como é que é Eu isso? peço pro cliente pagar em dinheiro e boto tudo no bolso. Eu vou pagar uma conta e não tem dinheiro no banco, e aí eu penso, calma, eu não vou pagar isso agora, não dá pra fazer isso, não dá pra mexer naquilo, eu sei onde isso vai. E como controla as horas dos funcionários? Na cabeça dele. É, Tá na tipo cabeça isso. dele. Eu nem queria falar sobre esse assunto, mas... Então tá fazendo a contabilidade. É. Eu nem sei se ele sabe quanta cerveja já tomou hoje, muito menos o que ele tá ganhando com os carros. Bom, vamos lá. Funciona assim. Por exemplo, se você quer reformar um carro e vai sair 100 mil, você me dá 45 na hora, eu escrevo ali, você assina e a gente tira uma foto. Na verdade, a gente realmente não tem nada. Como a gente pode ser um negócio de verdade sem, sei lá, estar preparado? Aquelas Tem um coisas atrás de computador aqui? você? Cara, isso aqui é meio antigão, mas funciona. Cara, eu tô chocado com tudo isso. Eu nunca vi uma situação tão ruim como essa. John, as suas contas estão em dia? Não, Não. a gente não tem mais internet. E o lixo, eu paguei a conta um tempo atrás. E o aluguel, ele ainda não foi pago nesse mês. E a água vem numa conta separada e eu não pago já tem 1 ano.
Ou seja, a contabilidade está na cabeça dele. Eles não fazem a menor ideia de qual é a renda anual. As contas não estão sendo pagas. É ridículo. Você tem um sistema de segurança, mas me disse que teve um carro roubado um tempo atrás. O que A aconteceu? gente estava terminando um outro carro e as coisas estavam meio corridas. Eu vim aqui para cima para pegar um catálogo para poder pedir as últimas peças que estavam faltando para aquele carro. Quando eu cheguei ali na entrada, eu vi que tinha alguém dentro do carro. Aí eu corri na direção dele, o carro saiu em disparada, passou por cima do meu pé. Pois é, eu não consegui andar por... Pelo menos filmou alguma coisa pra gente poder ver? Foi filmado pela câmera de segurança, mas tá bem borrado, né? É só um borrão. As câmeras estão péssimas. Então as câmeras de segurança não funcionam Não. também. Quem é o dono do prédio? Esse prédio é dos meus pais. E quanto é o aluguel? Eu pago 4.500 por mês. É o valor. Por isso tudo, em Los Angeles? Ah, é bem barato, né? Dava pra cobrar uns 15 mil por esse lugar, pelo menos. Mas, cara, de boa. Pra mim já tá difícil pagar os 4.500. Tô com aluguel atrasado há um mês. Às vezes eu fico 2 sem Eles já pagar. ameaçaram tirar você daqui? Por incrível que pareça, eu recebi uma ordem de despejo. Dos seus pais? Do advogado deles. Uau! Até esse momento a situação parecia bem desanimadora. Mas aí eu descobri que ele tinha uma vantagem na questão do aluguel. O que quer dizer que mesmo com todos aqueles problemas, a oficina tem uma vantagem financeira em relação a qualquer outra do sul da Califórnia. Eu vou ter que pensar bem antes de aceitar. Vou ser sincero com você, John. Você me ligou pra ver se eu podia ajudar, mas eu não sei se eu posso. Eu tenho que conversar um pouco com o Russell, a gente vai dar uma volta. Voltem pro trabalho, Cara, se você tá? não for fazer nada, você podia comprar um carro, né? Até poderia, mas não tem nada pronto. Ele é inacreditável. Eu não sei, cara. Eu tava animado quando eu cheguei aqui, mas agora eu tô um pouco nervoso. É, dá pra ver. Eu gosto de estar bem na Via Expressa, gosto da La Brea. Ele tem uma oficina bem legal aqui. É, eu entendo. Mas aí tem a questão interna e externa. Preciso consertar o portão, as escadas estão péssimas. Cara, posso chutar facilmente do chão até o teto. Pensando nas paredes, interior e exterior, 250 mil. É dinheiro pra caramba. E tempo. Tá certo. E tem o John. Olha, esse cara... Você viu como ele faz a contabilidade e os pagamentos? Acredito na localização, acredito no prédio e acredito no negócio. E a gente tá em Los Angeles. Olha, aqui tá cheio de gente com grana pra torrar, que pagaria sorrindo 100 mil pra restaurar um hot rod, mesmo que ele só saísse da garagem uma vez por ano. Eu não pensaria 2 vezes se o John não fosse tão imprevisível. Eu concordo com você. O lugar é ótimo e o cara é talentoso. Mas vai ter que assumir o controle da situação e proteger todo o investimento. Tá, vamos voltar lá pra ver se o John tá realmente falando sério.